E aí, criançada, tudo bem? Hoje tem matemática divertida no canal da Tia Lau. Vou apresentar a você mais um material excelente no ensino aprendizagem da matemática. São as barrinhas coloridas, confeccionadas e criadas pelo professor belga Emily Georges Cuisinet. São conhecidas como barrinhas de Cuisinet. Elas ajudam a construir conceitos básicos essenciais à matemática. Vamos observar, comparar as peças, nomear, organizar. Mas tem que ver o vídeo até o final. Bora começar? Primeiro vamos conhecer as peças. Essa barrinha é a 1. Essa barrinha são duas do tamanho da 1. É a barrinha 2 e é vermelha. A barrinha 1 não tem cor, é da cor da madeira ou às vezes aparece branca. A barrinha verde clara é a seguinte, ela é a barrinha do 3. A barrinha do 4 é rosa. A barrinha do 5 é amarela. A barrinha do 6 é verde escura. A barrinha 7 é preta. A 8 é a barrinha marrom. A 9 é a barrinha azul. E a 10, a barrinha com 10 quantidades, é a barrinha laranja. Vamos organizar as barrinhas da menor para maior? Primeiro a barrinha sem cor, às vezes o material é apresentado na cor branca. Depois a barrinha vermelha, depois a verde clara, a rosa, a amarela, a barrinha verde escura, a barrinha preta, a barra marrom, a azul e por último a laranja. Vamos falar os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual é a barrinha preta? É a 7. Qual é a menor barrinha? É a branca ou sem cor. E qual é a maior barrinha? A laranja. Agora vamos organizar da maior para a menor. Começo com a barrinha laranja. Tirando a barrinha laranja, qual é a maior? Isso é a azul, é a barrinha número 9. Se eu tirar a laranja e a azul, a barrinha 8. Tirando a laranja, azul e marrom, a próxima é a 7, é a barrinha preta. Tirando a laranja, azul, marrom, preta, a maior é a verde escuro. Depois a amarela, depois a rosa, a verde clara, a vermelha e a branca ou sem cor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. As barrinhas foram organizadas em ordem decrescente, da maior para a menor. Qual é a menor barrinha? É a branca ou sem cor. Vamos utilizar esse material para aprender os fatos fundamentais da adição e subtração. Acompanhem as aulas. Vem novidades por aí. Até sábado com mais um grupinho de letra cursiva. Tchau!